Fala, meus queridos. Meu nome é Isaac Fernandes. Estou mais uma vez aqui com vocês. Espero que vocês gostem. Você que caiu por acidente aqui, continue vendo o vídeo. Não se esqueça, inscrever-se no canal, clicar no sininho, compartilhar e, além de tudo, deixar seu comentário aumenta a nossa relevância no canal e é extremamente importante para a gente. Espero que vocês gostem do conteúdo de hoje e vamos lá. Um cientista americano falou uma vez que pessoas que não conhecem os seres humanos e não sabem lidar com seres humanos não estão preparadas para gerir qualquer tipo de negócio. Ou seja, a pessoa, primeiramente, para ela conseguir ter sucesso, ela tem que se adaptar à forma humana e a todos os humanos e saberem que eles são diferentes um do outro. E as emoções são extremamente importantes para qualquer negócio, seja ele prestação de serviço ou seja ele produto. Nós não vendemos produtos, vendemos emoções. Nós não oferecemos serviço, oferecemos emoções. Quando você vê um estádio lotado com pessoas ovacionando, chorando e um cantor ali, aquilo ali está sendo vendido emoções, não uma música. Então, os grandes empreendedores entenderam que a emoção, ela é a base de qualquer sucesso. Vocês devem estar se perguntando: não, mas eu compro uma camisa porque a camisa é um produto e eu quero aquele produto. Não, você comprou a camisa porque você já se viu nela, indo para uma festa, viu como que você ia ficar legal e aí você comprou. Primeiro vem a emoção, depois vem a compra. Então, tudo que você faz gera em torno do seu cérebro. E as grandes empresas entenderam isso. Então, você que está começando a empreender agora, ou você que tem seu próprio negócio, ou trabalha para outra empresa, comece a visar sempre a emoção em primeiro lugar. Pense que atrás do produto tem um ser humano que está com expectativas, seja ela de melhorar a sua autoestima, seja ela de mostrar para alguém o que ela está sentindo. Então, quando você pensar em negócio, pense em emoções. Não venda produtos, não venda serviços. Venda emoções e foque no ser humano, que é o principal. A Coca-Cola, ela é das empresas mais sólidas do mundo. Por quê? Porque desde criança, muitos de nós, que ela é uma empresa centenária, vemos o urso no Natal, vemos aquele caminhão cheio de luzes, aquilo mexe com a nossa emoção. Em 1980, foi feito um teste cego entre a Coca-Cola e a Pepsi. E todos que provaram os dois refrigerantes sem visualizar quais estavam tomando preferiram a Pepsi. Mas no teste visível, que é quando eles viam o rótulo, todos falavam que preferiam a Coca-Cola. Ou seja, não que a Pepsi não é gostosa visualmente, mas é porque a emoção da Coca-Cola fixa melhor no cérebro das pessoas. E desde 1980 a Pepsi sabe disso. Mas por que que a Pepsi não consegue passar? Porque simplesmente a Coca-Cola conseguiu pegar o coração das pessoas e levar para o produto dela. Então, se você é uma pessoa que busca conhecimento e empreender de forma correta, busque primeiro o emocional das pessoas e conhecer como elas se sentem com o seu produto ou o seu serviço. Então, as emoções são importantes. E para mim ficar emocionado, dê seu like, se inscreva no canal, não deixe de clicar no sininho, é extremamente importante o seu comentário. Dê sugestões, né, de assuntos que a gente pode estar colocando para vocês aqui, que é extremamente importante interagir também. Faça com que o nosso trabalho seja a sua tiragem de dúvida, seja o seu esclarecimento. Muito obrigado e até o próximo vídeo.